Calma, já. Calma. Daqui a pouco chega um jacaré. Acho que não tem. Pega do chão. Laura, é pouquinho, minha filha. Ah lá, não vou deixar você jogar mais não. Vai acabar o rolê rapidinho. Joga uma pipoca, ó. Joga uma. Vou dar muito. Tá. Ei! Olha o cabelo. Joguei.